Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Encontramo-nos na Capelinha das Aparições, o local onde três crianças receberam a visita da Mãe do Céu, revestida da luz de Deus e trazendo uma mensagem de esperança e de conversão. Através dos três pastorinhos, Nossa Senhora falou a toda a humanidade. Hoje, como peregrinos de Fátima, estamos aqui aos pés de Nossa Senhora para pormos em prática aquilo que ela mesma aqui pediu. Rezem o terço todos os dias, em honra de Nossa Senhora do Rosário, para obter a paz do mundo e o fim da guerra, porque só ela lhes poderá valer. Através da oração do Rosário, abrimos-nos mais facilmente a um maior conhecimento de Cristo. Acolhendo este apelo de Nossa Senhora, rezem o terço todos os dias. Vamos rezar o terço, oferecendo em ato de reparação aos corações de Jesus e Maria e entregando confiadamente nas mãos de Maria as alegrias e os sofrimentos, os nossos, os de quantos nos acompanham nesta hora, os de toda a humanidade e por todas as intenções que são continuamente recomendadas a este santuário. Hoje, sexta-feira, meditamos nos mistérios dolorosos. Primeiro mistério, a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Do Evangelho de São Mateus. Adiantando-se um pouco mais, caiu com o rosto por terra, orando, dizendo: Meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Com o olhar fixo em Jesus e no seu rosto misericordioso, podemos enduvidar o amor da Santíssima Trindade. A missão que Jesus recebeu do Pai foi a de revelar o mistério do amor divino na sua plenitude. Agora este amor tornou-se visível e palpável com toda a vida de Jesus. Um amor que se dá gratuitamente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Imaculada Rainha da Paz. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Porta do Céu, Templo e Sacrário do Espírito Santo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. No segundo mistério, meditemos a flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Então disse Jesus aos seus discípulos: se alguém quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. E quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. O cristão deve seguir o mesmo caminho de Cristo, o caminho da pobreza, da obediência, do serviço e da imolação até à morte, de que ele saiu vencedor para a ressurreição. Sim, somos chamados a servir a humanidade do nosso tempo, confiando unicamente a Jesus, deixando-nos iluminar pela sua palavra. Não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi e destinei, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos os pecados do mundo. Levai as almas todas para o céu, especialmente as que mais precisarem. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, advogada dos pobres, misericórdia dos pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. No terceiro mistério, meditemos. Jesus é coroado de espinhos. Do Evangelho de São Lucas, Pilatos disse-lhes pela terceira vez: que mal fez ele? Nada encontrei nele que mereça a morte. Por isso, vou libertá-lo depois de o castigar. Mas eles insistiram em altos brados, pedindo que fosse crucificado. Na escola do Verbo encarnado, compreendemos que é sabedoria divina aceitar com amor a cruz da humildade da razão diante do mistério, a cruz da paciência na doença e nas dificuldades da vida, a cruz do empenho constante para responder fielmente à própria vocação.
compete a cada cristão fazer com que o Evangelho de Jesus Cristo se possa tornar lugar de encontro, feito de fascínio e de espanto, com o mistério da pessoa e da obra de Jesus Cristo, que mesmo sobre a cruz manifesta plenamente a beleza e a força do amor de Deus, como canta Santo Agostinho: belo a dar a vida e belo a retomá-la, belo na cruz, belo no sepulcro, belo no céu. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe,
salvação dos que te invocam, alegria do céu e da terra. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. No quarto mistério, meditemos. Jesus carrega a cruz a caminho do Calvário. Do Evangelho de São Lucas, quando iam conduzindo, lançaram mão de certo Simão de Cirene, que voltava do campo, e carregaram-no com a cruz para a levar atrás de Jesus. Na exortação apostólica Alegria do Evangelho, o Santo Padre diz-nos: o Evangelho onde resplandece gloriosa a cruz de Cristo convida insistentemente à alegria. A nossa alegria cristã brota da fonte do seu coração transbordante. Ele promete aos seus discípulos: vós haveis de estar tristes, mas a vossa tristeza há de converter-se em alegria. E insiste: eu hei de ver-vos de novo. Então o vosso coração há de alegrar-se e ninguém vos poderá tirar a vossa alegria. A alegria não se vive da mesma maneira em todas as etapas e circunstâncias da nossa vida, por vezes até mesmo muito duras. Adapta-se e transforma-se, mas sempre permanece, pelo menos, como um feixe de luz que nasce de certeza pessoal de que, não obstante o contrário, seremos infinitamente amados. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, porta do céu, nossa esperança. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São João, junto à cruz de Jesus estavam de pé sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria, a mulher de Clopas, e Maria Madalena. Então Jesus, ao ver ali, junto à cruz, a sua mãe e o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse aos discípulos: Eis a tua mãe. E desde aquela hora o discípulo acolheu em sua casa. Ao pé da cruz, Maria, juntamente com João, o discípulo do amor, é testemunha das palavras de perdão que saem dos lábios de Jesus. O perdão supremo oferecido a quem o crucificou mostra-nos até onde pode chegar a misericórdia de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rezemos as três Ave Marias pelo Santo Padre e pelas suas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Alegremente confiados na proteção da Santíssima Virgem Maria, nós vos pedimos, Senhor, concedei-nos por sua intercessão que mereçamos participar da plenitude da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Foi aos pastorinhos que a Virgem regressarmos às nossas casas, tenhamos sempre presente e procuremos pôr em prática este pedido de Nossa Senhora,
rezem o terço todos os dias. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.